Toda vez eu chego no Selbit eu começo a mandar spam um monte de link para ele e falo: por favor, aceita o meu pedido, me segue no Instagram, me segue no Twitter, divulga minhas lives e ele nunca me responde. Nunca me res respondeu. Inclusive, galera, Roberto é, Ricardo Roberto TV, bol, aqui na, na Twitch mesmo. A gente tá fazendo as lives a toda segunda, terça e quarta é, de Amongas. É e falei a M-Word. Oh não. Depois, depois que acabar, eu, eu deleto o VOD. É melhor, é melhor. Tem que ameaçar o Celbit. Com pedido não, não adianta, não. É, ele, sempre que eu mando isso, ele, ele não me ouve e ele diz: gente, parem com esse negócio de pedido. E eu já entendi que não é assim que se faz. É.